Eu já tinha uma experiência na área automotiva, né? Quer dizer, meu TCC em 85 foi nessa área e o meu mestrado, né? Quer dizer, também foi nessa área. Quando surgiu em 98, o primeiro concurso de design automotivo da Volkswagen, né? Quer dizer, que premia no Brasil todo 3 alunos para cursarem um estágio remunerado na montadora durante 1 ano, eu achei que seria uma oportunidade interessante para os alunos daqui, mas não tinha ideia se haveria interesse ou não, né? E, para minha surpresa, logo nesse primeiro ano, nós tivemos vários alunos interessados e, desses interessados, acabamos tendo 2 finalistas. O design automotivo dentro do curso da Unesp, ele hoje é reconhecido por todas as montadoras, ele se consolidou, né, quer dizer, ao longo de todo esse tempo, mas ele é um braço independente dentro da graduação, dentro do curso de design da Unesp, né? É uma pergunta que é recorrente, né? Que me fazem sempre. Onde está o curso de especialização em design automotivo da Unesp? Né? Quer dizer, por conta dessa vocação e dessa consolidação, seria um caminho natural. Hoje eu entendo que posso estar errado, né? Eu entendo que se tivéssemos ido para uma especialização, talvez nós não tivéssemos atingido o sucesso que atingimos, né? Porque talvez o segredo desse sucesso seja exatamente o fato, né, quer dizer, do aluno do curso. Nós temos um curso com uma grade mais aberta, mais eclética. O nosso curso, ele não foi moldado, né, quer dizer, elaborado, ele não nasceu para atender especificamente uma área do design. Quando ele leva essa formação para conceituar um automóvel, por exemplo, é que dá essa... garante, né, quer dizer, um resultado que... Enfim, né, quer dizer, esteja mais próximo daquilo que o mercado espera ou do que a montadora espera, né? Ao longo desses 20 anos, né, quer dizer, coincidentemente esse ano nós estamos completando 20 anos de concurso de design automotivo da Volkswagen, ele é o mais importante, né, quer dizer, porque ele foi o primeiro, ele é o mais tradicional e não houve nenhuma interrupção ao longo desses 20 anos. Como nós estamos falando de uma multinacional, com um padrão de atuação, de certa forma, equivalente às demais montadoras, né? O que acontece é que tanto os finalistas do concurso quanto os premiados que tiveram chance de passar lá 1 ano e não foram absorvidos pela Volkswagen, eles estão preparados para atuarem nesse segmento. Então, significa dizer que o concurso da Volkswagen, ele se tornou uma plataforma de empregos também. Eu comecei muito criança, eu com 10 anos comecei a desenhar bastante. O meu pai fez design, tinha participado desse concurso do talento Volkswagen no primeiro ano, em 1998, ele participou e não chegou a finalista. E também não quis continuar. Um dia eu estava na casa dele, a gente estava mexendo nas coisas lá e achei um trabalho que ele enviou e quis saber mais. Ele foi me explicando, mostrou qual que era a ideia do concurso na época, e daí a gente procurou na internet, viu que ainda existia e eu vi. Isso eu tinha 12 anos e eu falei para ele: cara, eu acho que é isso que eu vou querer e não vai ter outra, vou fazer isso. Aí na hora que chegou a escolha, né, no colegial, eu vi que a Unesp tinha um histórico de concurso muito bom. Aí eu vim pra cá, não tive nem dúvida. Aqui na Unesp, o que ensina muito a gente é a criatividade. A gente exercita muito e é um diferencial comparando até com outras faculdades que eu tenho conversado. Aqui a gente exercita muito a criatividade, então é muito prezado isso pra gente. E além disso, a gente tem uma história, né? Então é legal, enquanto a gente estuda, ver a história. Então sempre que eu estava aqui, eu falei: não, muita gente boa, gente que eu quero que seja meu chefe, passou por aqui. Então isso deu um gás bom, estudei bastante, olhei referências, a gente tem muitas referências daqui, TCC lá na biblioteca, TCC no departamento, de pessoas que hoje estão na Itália, estão na Volkswagen, estão nos Estados Unidos. Então isso é muito bom daqui da Unesp, é ver a história, ter esse orgulho de fazer parte e essa parte da criatividade que é muito exercitada. O tema desse ano foi muito bom, foi muito completo, né? Um tema muito amplo que deu uma margem para a gente trabalhar, muito bom. O que eles soltaram foi um título, né?
o Form Follows Freedom, que é forma segue liberdade. Isso é um trocadilho com um bordão que tem do movimento da Bauhaus até, que é o Form Follows Function, que a forma segue a função. É um pouco do funcionalismo, do minimalismo. Então a gente pode trabalhar, reinterpretar o que é o básico do design, né, que é você fazer um produto que segue a sua função, sem o rococó, sem muito, um produto que é sucinto e honesto, né, um produto que funciona. E é tudo voltado à funcionalidade. Então esse tema fez a gente pensar num carro que mira a liberdade. Então tudo dele tinha que ser justificado com a liberdade do usuário. A minha solução, porque eu apresentei para a Volkswagen, foi um carro que se encaixa no perfil hoje do metropolitano, que é pouco espaço, uma garagem geralmente que é concorrida, um trânsito, tudo isso junto com a vontade de dirigir por si próprio, sabe? Dirigir por diversão. A gente quer estacionar o carro e ao mesmo tempo a gente quer um carro com espaço e um carro que tem uma performance na pista, que tem estabilidade. Então a minha solução foi trazer um carro que ele consegue mudar o entre-eixo. Ele consegue mudar o comprimento dele e vai favorecer um trânsito ou uma garagem, ele vai diminuir e a hora que ele precisar de espaço e estabilidade, ele também pode alterar o carro. Participar do concurso do Talento Volkswagen, para mim, foi a melhor experiência que eu já tive dentro da faculdade. Mesmo se eu não tivesse passado, ia ser uma experiência muito boa. Inclusive, a gente tem colegas que foram para lá na semifinal, não chegaram à final, pessoas que foram até a final e não conseguiram, porque ali é excelência. Chegou ali, é como se fosse a fábrica de chocolate do Willy Wonka do designer, assim. Chegou lá, é tudo bonitinho, todos os instrumentos ali, os caras estão produzindo carro sério, estão produzindo design. É animal, é muito bom.